Olá meninas e meninos do Está Bem na Paixão, hoje vamos para mais um vídeo de perguntas e respostas. Para quem me acompanha no Facebook, sabe que eu perguntei há uma semana e meia, no máximo dos máximos 15 dias, se vocês tinham alguma pergunta sobre consultoria, sobre styling, e eu recebi e recolhi aqui uma data de perguntas e por isso aproveitei hoje, que é dia de carnaval, folga, para gravar, para vos poder responder. Espero que gostem e já sabem, quem estiver interessada, venha comigo. Primeira pergunta: que trabalho prévio tens de fazer para ajudar uma pessoa a se vestir melhor? Bem, é muito difícil quando uma cliente vem ter comigo porque quer mudar de estilo e até tem um corpo dentro daquelas medidas que a sociedade tem estipuladas que são as melhores e não tem grande problema em arranjar roupa, em disfarçar barriga, em disfarçar altura, etc. É muito mais fácil, por norma, não termos de ter uma reunião e eu ver detalhadamente o corpo da cliente para perceber o que é que posso fazer ou não para a vestir melhor, não só a nível da aparência, para uma pessoa se sentir mais confiante ou o que quer que seja, mas a nível de tentar disfarçar certas zonas do corpo que a cliente não gosta tanto. Portanto, quando a cliente está satisfeita com o corpo e apenas quer mudar a nível de estilo, o que nós temos de fazer é a análise de vida da cliente, onde é que ela trabalha, que tipo de lugares ela costuma frequentar. Tudo isso vai facilitar para eu saber que género de roupa ela quer, ok? E que tipo de mudança ela necessita. Mas depois temos a parte do peeling, ou seja, a pessoa tem que me dizer de uma forma muito séria e muito rigorosa até quanto cachê ela pode gastar. E não é na consultoria, não é na compra, na primeira compra, é também ao longo da sua vida. Ou seja, se a minha cliente é cliente de Zara, de Bershka, etc., eu vou ter, passando já a publicidade, eu vou ter que me adequar e que procurar nesse tipo de lojas roupa para ela. Se a minha cliente pode ter, então, um poder de compra muito superior, aí eu posso fazer um estudo de mercado alargado, onde eu posso ir buscar certos tipos de roupa com certos tipos de corte a essa cliente. Mas quando a cliente, ou o cliente, eu falo em clientes porque eu tenho é clientes, mas quando o cliente ou a cliente tem um problema de autoestima, tem um problema com o poder disfarçar as coisas do corpo, aí é completamente diferente. Aí, isto tudo que eu disse até agora parte para segundo plano. O que eu vou fazer aí é analisar cuidadosamente o corpo da cliente e começarmos e esmiuçar o tipo e o nível de vida e o estilo de vida que a cliente faz, desde alimentação, de desporto, de tudo isso. E temos que começar a vestir a cliente desde a roupa interior, da lingerie e etc. Porque é muito importante nós termos noção de que a roupa, quando nós somos magrinhas e bem feitinhas, cai bem. Qualquer roupinha cai bem, mas quando nós temos uns quilos a mais ou quando nós nos sentimos bem com alguma parte do nosso corpo, existem processos anteriores à roupa que toda a gente vê que nos podem facilitar então um cair natural da roupa, um fluir natural dos tecidos e por aí adiante. Portanto, há um trabalho muito grande prévio, há sempre uma reunião com a cliente, obviamente. Antes de nós, aliás, reunião essa que eu não cobro nada, há uma reunião com o cliente para eu analisar, não vou dar dicas nenhumas aí, para eu analisar cuidadosamente o corpo da cliente e o estilo de vida da cliente. A partir daí é um trabalho muitas vezes árduo, mas que vale tanta pena, tanta pena, tanta pena. Eu aproveito para explicar uma coisa. No vídeo de backstage que eu publiquei, eu recebi alguns comentários e um dos comentários era: Oh, Ana, não sabia que eras maquilhadora. Eu não sou maquilhadora, eu tenho o curso de maquilhadora e eu fiz o curso de maquilhadora e sim faço bastantes maquilhagens, até porque tenho bastantes clientes que tentam fazer a parte de styling, a parte de maquilhagem comigo. Também tenho alguns amigos que também se lançaram em alguns catálogos e em algumas marcas que me fizeram questão também de me colocar a mim a fazer esse tipo de trabalho,
Porque sim, porque eu desenrasco-me e não tenho qualquer problema nisso. De qualquer maneira, o meu trabalho não é ser maquilhadora. Apesar de eu maquilhar, não é ser maquilhadora. Eu faço sim consultorias de rosto, que são coisas completamente diferentes. E para além de conseguir fazer a consultoria de rosto, que é a minha área, de corpo e rosto, obviamente, eu também consigo, se for necessário, maquilhar a cliente toda, seja para tudo, seja para um casamento, seja para o que quer que seja. Mas a minha profissão não é de maquilhadora. Eu, desde o início dos vídeos, digo isto: eu não sou maquilhadora. Segunda pergunta: que tipo de pessoas mais gostas de trabalhar? Bom, eu vou ter duas respostas para variar. Em primeiro lugar, eu trabalho não só com consultoria, como com styling. Aliás, a minha área até é mais styling do que consultoria, ok? Por isso, a mim, na vida, o que me dá mais prazer a nível de trabalho é agarrar. Adoro formações, adoro mesmo formações, e tivesse eu mais tempo para poder fazer mais formações, mas agarrar numa modelo, numa inspiração e colocar no corpo dela e tudo fluir e adoro. Porquê? Porque há coisas que eu gosto de ver em fotografia que não posso vestir no dia a dia de uma pessoa comum que tem o seu trabalho, que enfim tem a sua vida social, tudo isso. Por isso é o que me dá mais gozo eu fazer, é eu fazer styling. E o styling onde eu posso ser livre de fazer aquilo que quero e não ter um guia onde tenho de fazer e tenho de respeitar certas normas e certos padrões relativamente à marca ou ao nosso cliente. Mas a nível de pessoas, a nível de consultoria, o que é que eu vos posso dizer? Eu adoro vestir uma pessoa que seja mais forte, que seja mais velha, que seja não tão bonita, ou pelo menos, porque às vezes a beleza é isto mesmo, está camuflada, pelo menos que não seja uma beleza logo palpável, que a pessoa passe na rua e que nós, é lá! Não, eu prefiro mesmo aquele tipo de pessoas que não dão tanto nas vistas, que eu agarro nelas e as transformo. Quando eu consigo fazer isso de uma ponta à outra, não é eu vir para casa a pensar, aliás, eu não sou pessoa de vir para casa a pensar que o cabelo não ficou bom, que a make não ficou boa, que a roupa não ficou a sentar bem. Não, eu gosto de transformar totalmente. E uma das coisas que eu faço muitas vezes é em consultoria, eu levo um preço por cada 8 horas e naquelas 8 horas, se eu não estiver satisfeita, eu no dia a seguir faço o trabalho gratuito à cliente. Porque vai contra os meus princípios vir para casa sem eu ter deixado a cliente exatamente como eu quero. Para além disso, há sempre aquela parte dos clientes comportamental que eu vou tentando mudar a nível de saúde, de alimentação, de ginásio, porque não há milagres. Não há cremes milagrosos, mesmo as operações às vezes não são milagrosas, portanto, isto é obviamente operações plásticas, como devem calcular, cirurgias plásticas. Mas eu adoro fazer esse trabalho, adoro mesmo, dá-me imenso gozo. Agora, obviamente, também me dá gozo pegar numa miúda toda janota e toda gira e com uns postos de limpim-pim, com uma roupinha gira e tal, ela fica ao poé. Mas obviamente que o grande gozo a nível todo profissional é pegar numa modelo, fazer uma produção ao meu gosto, com aquilo tudo que eu imaginei, e a nível de consultoria, pegar nas pessoas que passam por nós e provavelmente não nos dizem nada a nível de beleza e eu conseguir transformar essa pessoa. E acho que é o trabalho de todas as consultoras, é isso que dá gozo, não é? Conseguir transformar verdadeiramente uma pessoa. Isso é que é um desafio. Terceira pergunta: peças-chaves num roupeiro? Eu não gosto de responder a esta pergunta. Não gosto por um simples motivo. Porque as peças-chaves, para mim, são diferentes para a maior parte das pessoas que estão a ver-me desse lado. Tem a ver com uma coisa muito simples. Há uma frase que eu levei para a vida, não a nível de styling ou consultoria, mas a nível de tudo. Eu andava no meu 10º ano, talvez, não 10º ano, e o meu professor de história, no segundo, na secundária onde eu andei, ele dizia-nos sempre: nós somos nós e as nossas circunstâncias. E isso é tão verdade, que não vale a pena uma pessoa pegar num livro que nos ensina a vestir e comprar todos aqueles itens para um roupeiro. Porque não vale a pena nós tentarmos colocar uma camisa branca e temporal numa garota de 14 anos que tem um estilo de skater ou tem um estilo popstar ou o que quer que seja. Isso é completamente descabido, não é?
Obviamente que também não faz sentido numa rapariga de 20 anos que trabalha na noite também se calhar vestir uma camisa branca. Mas faz todo o sentido em quem trabalha em bancos, em quem trabalha em escritórios, em quem trabalha com o público, se calhar ter uma camisa branca. Mas quando nós falamos de peças essenciais para um roupeiro, é para abranger todo um público vasto. E isso não existe. Não existe porque tem a ver com as circunstâncias de cada pessoa. Tem a ver onde a pessoa estuda ou onde a pessoa trabalha. Que tipo de vida social essa pessoa tem. Portanto, só quando uma cliente vem ter comigo e me diz todos estes itens de vida social e profissional é que eu consigo ajudar. E tem muito também a ver com tempo, espaço, por isso eu, pessoalmente, é uma opinião. Obviamente que eu, quando estudei, me disseram quais as peças essenciais. Eu própria tive de fazer trabalhos com as peças essenciais. Mas eu posso-vos fazer, e vou deixar depois aqui o link abaixo, eu posso-vos fazer no blog uma carta de recomendações de tipo de peças essenciais que vocês poderão ter no vosso closet. Mas é o que eu digo, eu pessoalmente não acredito. Por isso é que eu acho que o trabalho de consultora é tão importante. E às vezes as consultas não são tão caras como vocês pensam e muda radicalmente a vida de uma pessoa. Eu acho que as mulheres têm mesmo de se mimar. Mesmo. Não tem que ser comigo, com outra consultora. Desde que vocês acreditem no trabalho dela. Vão pesquisar sobre o trabalho. Não gastem dinheiro por gastar. Às vezes estamos tanto ano sem investir em nada verdadeiramente importante para nós e depois vamos gastar com pessoas que nem sequer estão por dentro do mercado. Agora, não estou a dizer para virem ter comigo, estou a dizer para procurarem, pesquisarem e vão ver como às vezes é mimoso nós termos alguém que cuide de nós por um dia, que trate de nós por um dia, independentemente de cobrar dinheiro ou não, porque essa pessoa também tem de viver, também é o trabalho dela. Mas dicas rápidas, camisa branca, camisolas de malha, jeans, um fato completo e um vestidinho preto, isto são aquelas dicas básicas, básicas, básicas que vocês devem ter porque se adequam a qualquer tipo de situação, ok? É mais por isso, porque quando nós temos as peças de roupa essenciais não é aquelas peças de roupa que nós temos que andar todos os dias com elas vestidas, é aquilo que vamos ao guarda-roupa e sabemos exatamente que aquele vestido preto vai servir para aquela ocasião, que aquele fato completo vai servir para nós irmos trabalhar, que aquela camisa e aqueles jeans dá para nós estarmos de uma forma informal, mas apresentável, é mais isso. Agora, cada um tem que ter o seu estilo e as suas circunstâncias, é isso que vai definir o trabalho de uma consultora. E desenganem-se com isso, com todos esses livros e com todas essas revistas que nos dizem que aquela peça que é essencial, papapá. Isso não existe. Na realidade existe, mas tem de ser esmiuçado. Nós somos muito mais do que um estereótipo que foi criado. Próxima pergunta. Como usar t-shirts básicas sem parecer fuleiro, assim como gorros? Eu queria responder a esta pergunta com um vídeo para a próxima sexta-feira. Eu vou vestir uma t-shirt, vou colocar gorros e vamos ver então como é que nós poderíamos usar uma t-shirt e eu vou tentar mesmo arranjar aquelas t-shirts básicas, de gola mesmo redonda, ok? E tipo que nem são justas ao corpo e depois vou também obviamente utilizar outro tipo de t-shirts que sejam mais básicas, que nós conseguimos arranjar num H&M, numa Zara, passando novamente publicidade, né? Os meus vídeos são sempre assim. Mas eu vou guardar esta pergunta para vos demonstrar em vídeo, porque eu acho que visualizar é muito melhor do que estar aqui a falar sobre este tema. Próxima pergunta. Para meninas baixas, qual o melhor tipo de casaco e vestido? Casacos curtinhos, tipo polar. Eu adoro ver uma menina pequenina com um casaco tipo polar para dar comprimento de a cintura ou do peito para baixo. A nível de vestidos, eu, ao contrário do que se calhar muitas pessoas recomendam, que vestidos mais curtinhos para dar mais dimensão à perna, eu, quando as pessoas são muito baixinhas,
não recomendo muito esse tipo de vestidos. Pelo contrário, eu recomendo uma calça bem subidinha, de preferência acima do umbigo, para alongar toda a perna. E também um grande truque é nós usarmos, imaginemos, uma calça toda preta com uma bota ou com um salto, que seja um sapato de salto alto, que seja todo ele preto, com um look monocromático, para dar todo o alongamento às pernas dessas meninas. Relativamente a vestidos, eu pessoalmente aposto muito mais numa saia comprida. Isto se a menina for magra, senão eu não aconselho, porque acho que ainda vai parecer mais baixa. Numa saia longa, numa maxi, em que esteja muito subida, ok? Acho que são, isso dá o alongamento. Se quiserem mesmo vestidos, por que não usar um vestido assim mais curtinho? Não um cinto, um vestido mais curtinho, que seja bem acima do joelho, talvez um palmo acima do joelho, mas também nada assim muito curto, porque aí não tem a ver com a altura, não tem a ver com nada. Eu pessoalmente não gosto muito. Uma nova pergunta: como usar acessórios sem parecer too much? Então é assim, no meu caso, hoje, por exemplo, eu estou a usar este colar, que é só uma tirinha de metal, ok? Que é super discreto, por cima de uma gola alta, para não ficar assim tudo muito preto. E nos dedos estou a usar estes dois anéis e este anel. Acaba por ser tudo em tons de prata, não tenho qualquer tipo de problema em misturar dourado com prateado, não tenho, mas acaba por estar muito clean, ok? Agora, isto tem tudo a ver com o gosto. Uma pessoa que gosta de usar uns maxi brincos, uns maxi colar, muitas pulseiras, muitos anéis, isso vai ficar demasiado. Como é que nós podemos usar isso sem que pareça assim muito árvore de Natal? É muito simples. Quando nós usamos um brinco muito grande, já está a ocupar toda esta parte do nosso rosto. Nós não vamos precisar de colocar nada aqui na nossa zona do pescoço, porque isto já faz um acompanhamento para o pescoço. Portanto, quando nós usamos algo do colo para cima grande, já não precisamos usar duas coisas. Ou usamos um par de brincos, ou usamos um colar. Tudo que seja maxi, obviamente. Quando nós falamos de ter um brinquinho super pequenino, um fiozinho super pequenino, anéis super fininhos, isso tudo fica bem, ok? Outra dica, quando nós usamos uma mão com muitos anéis, na minha opinião, devíamos usar apenas um relógio e não usar uma mão cheia de pulseiras. Por outro lado, se nós preferimos pulseiras ao invés dos anéis, então nós podemos abdicar dos anéis ou colocar apenas um que seja fininho e colocarmos então o nosso pulso com pulseiras. Isto, novamente, aqui como a parte dos brincos e do colar, vai também funcionar da mesma forma da parte dos membros, ok? Se nós quisermos usar assim uma maxi pulseira, não vamos usar um maxi anel, obviamente. É tudo uma questão de tentarmos equilibrar. E se vocês me perguntarem, então e se nós usarmos assim um brinco super grande e depois usarmos um anel super grande? Ou se nós usarmos um colar super grande e uma pulseira super grande? Mesmo assim, eu não gosto muito. Quando nós queremos usar muita coisa, tentem optar sempre por peças pequeninas. Quando nós queremos dar destaque a uma peça, vamos tirar todo o protagonismo se colocarmos outra com destaque também. Próxima pergunta: como parecer mais alta? Então, eu conheço meninas que querem parecer mais altas, mas que não podem usar sapato alto porque a saúde não lhes permite, por várias razões. Seja problema de perna, de coluna, do próprio pé. Ok. Quando é assim, nós temos depois sempre ténis como os creepers ou os sneakers, que vai dar essa altura, ok? Mas há pessoas que também não podem usar isso porque o trabalho não permite andar de ténis. Portanto, como vos disse, isto é tudo muito uma questão de a circunstância da cliente. Obviamente que depois quem não pode usar, há sempre algo no mercado que nos permite ter altura. Quem não poderá usar os sneakers ou os creepers pode comprar um sapato de estilo Oxford com um salto por baixo. Portanto, depois tem tudo a ver com o tipo de circunstância social em que a pessoa está inserida. A nível de roupa, também há sempre pequenos truques, como eu já tinha falado anteriormente, a nível de meninas baixinhas, em que calças que são de cintura subida dão uma dimensão de muito mais alongamento das pernas.
E é muito mais importante nós termos alongamento de pernas do que propriamente de tronco. As pernas vão-nos fazer sempre mais guias, mais elegantes e mais altas, ok? Portanto, novamente, é uma resposta muito subjetiva, depende muito do género e do estilo de pessoa que nós estamos a vestir, mas é sempre o truque mais básico de uma rapariga pequena é colocar um sapato alto grande, ok? E depois, quem não se aguenta com sapato alto, existem imensos saltos no mercado que permitem que a pessoa esteja confortável e que os possa usar e adaptar. Obviamente que uma pessoa que vive em Lisboa, que tem que andar a pé, que tem que andar na calçada, vai ser muito difícil estar sempre e constantemente de sapato alto. Este tipo também de respostas só se adequa a quem não tem de usar uma farda, porque quem tem uma farda, o corte já está definido, não pode fazer muito mais, aí sim só tem a ver com o sapato. Outra coisa que hoje em dia está muito tendência, que eu acho que uma mulher baixinha não deve usar, são sobretudo os casacos longos, casacos compridos. Esse tipo de casacos numa mulher que não tenha mais de 1,70m, 1,72m, vai parecer com que a pessoa seja ainda mais pequena, porque é algo muito grande que está a camuflar uma pessoa muito pequena. Por isso eu não aconselho isso. Acho sempre que o melhor para também darmos alguma altitude a uma pessoa baixa é casacos curtos. Última pergunta, como disfarçar a barriga? Esta é a pergunta que eu estou sempre, sempre, sempre a receber. E esta sim, não é subjetiva, obviamente cada barriga é uma barriga, há coisinhas tão fáceis de nós disfarçarmos e há de facto barrigas muito difíceis de se disfarçar. O que é que nós podemos fazer? Ponto número 1. Para quem é que eu posso suportar este tipo de cintas que existem de vários tons, desde a cor de pele ao preto, leopardo, rosa, este aqui é da H&M, este é rosa, choque. Eu sou sincera, eu tenho muitas pecinhas destas, porque em muitos trabalhos que nós tínhamos, que eu tinha antigamente como modelo, e havia seminários e coisas do género, que havia vestidos que para todos os seminários eram o mesmo, e que tinha uma modelo que vestia mais o S, outra mais o XS. Quando era o XS, nós podíamos não caber muito bem dentro do vestido, então levar uma coisinha destas era sempre uma grande ajuda. Há muitas mulheres que se rejeitam a usar este tipo de cintas, não se sentem bem. E atenção, se vocês querem ou se vocês pensam que uma cinta destas pode ajudar a vossa barriga a ficar, isto a nível físico, a ficarem com a barriga mais lisa, desenganem-se, porque ajuda por um lado e por outro lado a vossa barriga também tende a ficar mais preguiçosa porque está habituada a ser encolhida por estes nossos pequenos aliados. Agora, para vocês disfarçarem a barriga, se vocês se sentirem confortáveis com uma pressão como esta, é uma das coisas que vocês podem fazer para vos ajudar a ter a barriga mais lisinha. A nível de roupa, roupa cintada, muitas vezes nós achamos que roupa larga vai disfarçar a barriga que temos, mas não é bem assim. Roupa cintada e, de preferência, um tecido, não é que seja um tecido grosso, mas que seja um tecido firme, que nós nos sentimos confortáveis e bem estruturadas dentro da roupa. Relativamente à parte de baixo de roupa, nós devemos sempre usar coisas que sejam justas e que nos aconcheguem, uns jeans subidos que nos aconcheguem, umas calças de fato, não interessa, que nos aconcheguem, que sejam subidas, uma saia tipo lápis, isto se vocês tiverem a barriga, porque se tiverem ancas, tipo Kim Kardashian, eu já não sou fã de ver uma saia, uma cintura e uma anca e tal, estamos a falar para disfarçar, se vocês tiverem uma anca dentro daquelas medidas, uma saia lápis vai tentar ajudar-vos a esconder aqueles quilinhos a mais e aquelas gorduras localizadas que nós temos na zona abdominal. Usar roupa mais pretinha ou de uma só cor, que não seja cor assim muito vibrante nem muito berrante, ok? Que não tenha padrões, o padrão só vai encher. O padrão é fantástico para meninas magras, porque se vocês pensam que só pessoas assim mais fortes é que vêm ter com consultoras ou com nutricionistas ou o que quer que seja, desenganem-se. Eu falo por experiência própria, eu neste momento não sou uma pessoa magra, sou uma pessoa com 1,70m, com 60kg, portanto não sou uma pessoa magra, mas eu já tive 42kg com 1,70m e eu andei em nutricionistas sim para engordar e tinha muita dificuldade em arranjar roupa. Eu nunca fui de padrões, sempre preferi preto ou alguma cor tipo castanho, cinza, etc.
No entanto, os padrões sempre foram o meu grande aliado numa altura em que eu estava extremamente magra e que queria ganhar mais volume. Por isso, as meninas que têm barriga têm que fazer o oposto a isso. Definitivamente, padrões não é a melhor opção para quem tem uma barriguinha mais saliente. Espero que tenham gostado das dicas. Eu vou deixar no blog algumas dicas, aliás, aí sim eu vou deixar detalhadamente todo o tipo de roupa que vocês poderiam vestir, não poderiam vestir. Mas como vos disse, cada cliente é uma cliente e às vezes é bem mais fácil eu saber caso a caso qual é o meu problema do que este tipo de perguntas. Ou seja, se vocês me disserem, eu tenho 1,60m, vocês escusam de meter o nome se não quiserem ser mencionadas. Se quiserem ser mencionadas, também poderão deixá-lo no comentário e dizer. A questão é, se vocês nos explicarem num comentário ou num e-mail, tenho 1,60m, tenho 70kg, tenho a anca larga ou tenho o corpo em forma de maçã, portanto tenho mais gorduras localizadas na zona da barriga, o que é que eu posso fazer, o que é que eu não posso fazer... Vai ser mais fácil eu fazer um vídeo dedicado a isso, com o estilo de roupa, posso trazer as peças, com exercícios que vocês possam fazer, com algumas dicas de alimentação, mas nada como vocês também procurarem um especialista a nível de nutrição e um especialista a nível de consultoria, porque cada caso é um caso. Isto foram apenas algumas dicas, espero que tenham gostado. Se quiserem mais vídeos destes, podem deixar aqui abaixo alguma das vossas perguntas e eu irei responder com certeza. Obrigada por estarem desse lado e um grande beijinho.